Desacordada. Não sei se é derrame ou infarto. Pelo amor de Deus, gente, é urgente. Olha aqui, ó. O meu amigo da diretoria, ele finalmente conseguiu. O número de P? É o que ficou registrado na internet pelos acessos da conta do fundo de pensão. Quando eles desviaram o dinheiro para a conta que estava no seu nome. Agora eu tô por dentro, hein? Só precisaram me explicar uma vez. É tipo ligação de celular, não é isso? Cada computador tem um número que fica registrado quando se usa um para entrar no outro. Tá certo, Nereu, é isso? Mas como é que a gente vai saber onde tá esse computador para achar a prova controlável? O Amir vai resolver isso. Vou ligar para ele agora. Oi. Vocês acreditam nisso? Na hora que eu achei que eu tinha me livrado daquela praga, encontro com ela saindo da casa do Matheus. Tá hospedada lá. Viu, Camila? Você deu mole. Falei pra você desde o início pra você contar a história toda pro Matheus. Tudo que essa Fernanda aprontou com você e com o Fred. É lógico. O Matheus tem que saber quem ela é, Camila. Olha só, se você quiser, a gente pode falar com ele pra não ficar chato pra você. Não. Vocês estão certas. Eu preciso falar com o Matheus, sim. Aliás, tem uma outra coisa que eu preciso falar com ele. O Fred me pediu pra voltar. Disse com todas as letras que me ama, que quer refazer o nosso casamento, que aquilo que a gente passou foi só uma crise. Quer que eu volte pra casa e continue tudo como era antes. Pediu pra eu pensar um tempo. E você? Se eu tivesse tanta certeza que a resposta era não, não tinha pedido um tempo pra pensar. Mas eu não sei. Eu não sei mesmo. De qualquer forma, o Matheus precisa saber disso. Ele tem direito de saber, né? Ai, eu não devia ter ido embora só por causa da Fernanda, sabia? Eu vou voltar lá agora. Me and Mrs. Jones. We got a thing. Pô, demorou, hein? Você não disse que tava vindo? Eu me enrolei um pouco. Camila, a gente precisava conversar. Eu sei. Na verdade, eu vim aqui depois que a gente se falou, mas eu encontrei a Fernanda, ela me provocou. Acabei ficando com raiva e fui embora. Ela tá hospedada aqui e você não me falou nada. Ué, que tem? Só que é uma bag, qualquer um pode ficar hospedado aqui. Você tá me dando uma dor, é isso? Não. Até porque não tem motivo, né, Camila? É estranho você ter ciúme agora que eu tô com você. Não vê se vai ter ciúme da Fernanda, Matheus. Não, não é isso. Matheus, ela não quer nada com você. Ela nunca quis. Não tem motivo nenhum pra ter ciúme dela, ela só te usou.